O cinema, a cenografia, a direção de arte nos proporciona uma aventura única. A gente, com a cenografia, a gente vai para lugares que a gente jamais pensou que iria, que é muito diferente de você ser um turista, diferente de quando você vai para algum lugar trabalhando, onde você tem que se relacionar com as pessoas, com o lugar, descobrir quais são as possibilidades desse lugar, né? Então, assim, isso aqui foi um momento incrível em que eu aproveitei essa tinta vermelha para pintar umas plantas. Olha, está saindo uma tinta vermelha, vamos aproveitar para pintar com isso. Olha que coisa incrível, né? Então, foi um dos momentos, assim, na minha vida que eu mais aprendi foi quando eu fui trabalhar na Amazônia. Eu até tinha um bloquinho tomando nota, porque eram coisas que eu, assim, bom, eu preciso memorizar isso, porque, né, um dia eu vou aprender, né? Então, é o seguinte, eu sou então a Emily, eu sou artista plástica de formação, fiz desenho animado, e aí eu acabei dentro da cenografia, e da cenografia eu pulei para a direção de arte, tá? Eu trabalhei em alguns filmes, então eu acho que se a gente pode até falar de alguns casos lá na frente, de como é que era isso, como é que era aquilo. Enfim, eu queria falar um pouco dessa maravilha que é a cenografia e essa aventura que a gente vive, né? Eu tenho muita animação por causa disso. Primeiro, porque eu vou conhecer pessoas novas. Depois, porque a gente vai fazer um grupo e a gente acaba se tornando meio que uma família nessa aventura, né? Vamos passar ali para a página 2, Raíssa. Então, assim, aqui eu estou assim explicando lá no site, né, o que que eu vou apresentar? Nós vamos apresentar esses fundamentos práticos da cenografia. É claro que em 7 aulas a gente não vai aprender a ser um cenógrafo, porque isso exige experiência de bastante bastante tempo, né? Mas essa vivência vai te permitir a entrar dentro do mercado, mesmo que você entre como um assistente, né, de cenografia, um assistente de qualquer coisa dentro do cinema, já nos permite da gente poder vivenciar aquilo. E nesse curso, essa vivência já é diretamente muito ligada ao mercado, assim, de como é que a coisa acontece no mercado. Então, é uma experiência desses últimos 4 filmes que a Abecine produziu e que eu acompanhei, eu pude ver, né, que a gente está assim totalmente dentro do mercado, como funciona, né? Isso foi muito legal de acontecer. E todo mundo participou, a Márcia participou, até poder falar um pouquinho da experiência dela, como é que foi, né? E eu quero também puxar esse olhar, sabe, apaixonado pela observação, apaixonado pela criação de ambiente, a gente criar toda essa ambientação de acordo com o roteiro, levar a nossa imaginação para as grimpas, a gente pode sonhar. E o bom do curso é que a gente pode errar. Então, o erro, ele faz parte do nosso aprendizado. Ah, não, não é assim que faz, é assado que faz. Não, a gente pode. Então, o pouco desse tempo, que não é 1 ano, nem 2 anos de cenografia, mas esse pouco tempo vai trazer uma vivência que em poucos lugares a gente consegue. Vocês já viram aqui que eu falei que tudo é atrelado ao roteiro, a gente vai ser bem objetivo para a gente chegar no final desse curso e a gente fazer então esses 4 curtas. Nós estamos integrando as diferentes funções, né? A direção, o roteiro, a direção de arte, o fotógrafo. Então, esse povo está todo mundo junto lá na hora de fazer o filme. E a coisa acontece exatamente como num set profissional. Dando uma pincelada breve, a cenografia, ela é a escrita da cena. Então, assim, é como é que você descreve essa cena, né? São essas definições que a gente vai formando de acordo a partir do roteiro. Então, a gente tem lá o eixo, o grande eixo, que é o diretor de arte, o cenógrafo, né? E eu estou acrescentando,
né? Tem um fotógrafo, são fotógrafo, diretor de arte e cenógrafo, são os três do nosso querido mundo da cenografia. Mas nós temos também uma pessoa que é fundamental, que é o cenotécnico, que é aquele que constrói, que bota de pé a nossa ideia e o nosso desenho. E a maravilha é que no Rio de Janeiro nós temos cenotécnicos com uma grande capacidade de construção, tá? Então é um cara que tem uma formação técnica, é o sujeito que vai dizer: olha, essa parede tem que ser construída assim, porque eu preciso dessa segurança. Ah, eu estou montando um cenário ali onde tem vento. Ah, eu estou dentro de um estúdio, eu tenho dois andares. Então, o cenotécnico, ele é o nosso engenheiro. E é claro, quem tem uma formação de arquitetura e que vai para a cenografia também é bom. Mas não necessariamente você tem que ser arquiteto para ser cenógrafo, tá? Porque a gente tem esta figura do cenotécnico, que é o nosso engenheiro de cena, né? Que é uma formação muito completa. Não é todo mundo que é cenotécnico. Ah, chama o maquinista, o cara que constrói lá uma parede, de cenotécnico. Não. Não, o cenotécnico é um sujeito que coordena uma equipe inteira e conhece bastante sobre todos os assuntos. Então, às vezes, a gente tem um cenotécnico que é, como é que eu vou dizer, mais barra pesada, um cara que conhece robótica, um cara que conhece efeito, um cara que conhece, que sabe como fazer deslizar, entrar, sair uma tapadeira de maneira rápida, enfim, que conhece as texturas, que tem uma agenda que vai te orientar. Não, olha só, você pode chamar o pintor de arte fulano, né? E a gente lá na frente vai conversar também sobre essa formação da equipe. Então, repetindo, a gente tem um tripé, que é o tripé que decide como é que vai ser feita essa ambientação para esse filme, a partir do roteiro, que é o diretor de arte e o fotógrafo, são os três. E o cenógrafo e o cenotécnico são o braço direito do diretor de arte. Sem cenógrafo é bem difícil você fazer um filme se você não tiver a formação em cenografia. E o que que a gente está propondo? A gente está propondo de ter uma visão aqui nessa vivência que a gente vai fazer das duas coisas, tá? Porque, aliás, antigamente não tinha diretor de arte, só tinha o cenógrafo. Mas o cenógrafo, ele pode ser um diretor de arte? Pode sim, tá? Porque ele tem uma vivência construtiva. E se ele tiver uma vivência conceitual, ele também pode vir a ser um diretor de arte. Acho muito difícil uma pessoa querer ser diretamente um diretor de arte se não tiver essa noção construtiva. Porque, enfim, a gente já viu casos bem engraçados. Eu já vi casos engraçados. O diretor de arte mandar grampear um pano em cima de uma pedra. Isso, assim, caraca. É uma falta de noção, de ferramenta, assim, total. Vai grampear numa pedra, né? Não é bem assim. Enfim. Então é isso. Aqui tem toda a explicação, tá vendo? O diretor de arte, ele é um profissional de formação acadêmica ou de vivência ampla nas artes, no design ou cenografia, que ele gerencia a concepção artística de um produto teatral, arquitetural, gráfico ou audiovisual. No nosso caso, a gente está lidando com o audiovisual. O cenógrafo, então, que é esse braço direito do diretor de arte, ele é um profissional de formação acadêmica ou de vivência nas artes cênicas, na arquitetura, no design, onde ele cria, ele interpreta visualmente os textos
e recria as cenas para a reprodução no espaço. Cria a ambientação junto com o diretor de arte. Ele vai ouvir as premissas do diretor de arte, o que que o diretor de arte pensou, né? E ele vai fazer essa tradução, esse desenho de cena. Tá? E o cenotécnico, como eu falei, ele é o nosso engenheiro, né? É o nosso esteio, é o apoio mesmo que você precisa para fazer acontecer. Então, ele é um profissional também de formação técnica e que ele segue o projeto desenhado pelo cenógrafo, né? Ele executa e comanda essa construção dos cenários. Então, no curso, a gente vai falar um pouco disso tudo, tá? Só para explicar para vocês o passo a passo dessa primeira aula que a gente vai fazer online lá na frente. Então, na nossa página seguinte, que eu estou aqui abrindo, eu mostro aqui uma imagem onde tem um... Você pode passar adiante, Raíssa? Aceito. Ah, tá bom. Então, a gente tem... Passou, né? Então, olha só, a gente tem ali uma imagem de um estúdio, que são os caminhos por onde vai a cenografia, né? Então, são as áreas onde a gente está. Ali você está vendo um estúdio pequeno, onde quais são essas bases de medidas, o que que contém um estúdio, o mínimo é aquele ali, tá? E a gente vai falar disso porque, provavelmente, se eu tiver a oportunidade, eu vou levar a galera do curso para um estúdio, para entender o que que é um estúdio, né? E você está vendo que a gente tem ali coisas que foram construídas, dimensões ali da cenotécnica, túneis. Alguém desenhou aquilo. E na outra imagem, a gente vê já uma coisa mais decorativa. Na outra, a gente já vê uma concepção meio de uma interferência, de um trabalho espacial ali, de uma exposição com aquela criança ali em cima de uma bola, né, em cima de uma rede. Então, o nosso mundo, ele é muito... O nosso mundo é vasto, né? A gente está no teatro, a gente está no cinema, está na publicidade, muito na publicidade, porque a gente está lidando com audiovisual, né? Mas podemos estar na exposição, nas instalações comerciais, podemos estar em festas, em eventos. Então, a cenografia, ela é um caminho assim que eu considero extraordinário, né? Vamos adiante. O que que a gente precisa como habilidade? Eu vou falar depois com mais detalhe. Assim, a gente tem que ter um repertório, artístico quanto de experiência e prática diferenciada. A gente tem que ter capacidade técnica, a gente tem que ter capacidade de trabalhar em equipe. Isso é fundamental, a gente poder delegar com os parceiros da nossa equipe. A gente tem que ter capacidade de organização e planejamento. A gente tem que ser capaz de fazer listas, trabalhar no Excel. Ah, lista de mobiliário, lista de objetos pessoais, lista de compras, e a gente fica ali dentro de um certo mundo técnico do qual a gente não tem como escapar, porque nem tudo é só criatividade, né? Então, uma das nossas maiores habilidades é a nossa memória. Por quê? Ah, eu tenho memória. Ah, eu tenho um cenário que fala de um tropeiro que está andando, uma cena, um tropeiro andando numa montanha. Bom, o que é um tropeiro andando numa montanha no ano de 1800? Eu sou uma pessoa que conheço fazenda. Ah, eu sei o que é um burro, eu sei o que é um cavalo, eu sei qual é o arreio que tem que usar. Quando eu não sei... Um exemplo só, tá? Porque, de repente, você anda de bicicleta e você manja de bicicleta. Então, é isso que eu falo, da nossa memória, da nossa experiência, que nos ajuda muito. Isso não é só a vivência da nossa vida do cotidiano, é a nossa leitura, é tudo aquilo que a gente já viu,
as referências que a gente tem. Isso é a nossa memória que nos ajuda demais da conta a fazer essa ambientação, tá? A outra habilidade que é muito importante, né, é a observação. Então, observar é uma coisa que a gente vai fazer uns exercícios de observação no nosso curso, tá? A gente tem que ter olho. Tinha lá uma grande produtora de objetos, ela já é falecida, aí eu ligava para ela assim, Ananê, estou precisando de alguém para fazer aqui a produção de objetos dentro da equipe. Quem que você acha? Tem alguma pessoa aí, iniciante, que seja legal, que queira fazer e tal? Aí ela falou: chama fulana, que fulana tem um olho bom. Gente, olho bom é isso, tá? Você tem a observação, olhar um objeto e a tua memória te, sabe, aquela, quando você está ali construindo os teus objetos dentro daquele mundo. Você, no meio de um monte de coisas, consegue localizar aquela bola de gude para a criança jogar na cena, tá? Então, o olho bom é saber escolher um conjunto de coisas, saber escolher uma cadeira, ou saber preencher um vazio com um desenho, entender também uma perspectiva, e já estamos entrando dentro da área do desenho. Gente, o desenho é engraçado, porque as pessoas falam: ah, eu não sei desenhar. Não, todo mundo sabe desenhar. E se não souber, vai achar o seu jeito de se expressar. Eu não digo que a pessoa tem que ser um virtuose do desenho, não. Mas ela tem que ter, assim, um mínimo do desenho para ela poder se expressar. Não. A gente vai fazer um exercício com isso, alguma brincadeira, uma brincadeira boa. E eu acho que desenhar é importante, tá? Se você tem um atributo que você já desenha, cara, é ponto para você, tá? Se você treina desenho, é ponto para você. Quanto mais habilidades a gente tem, mais ponto a gente ganha para entrar no mercado, tá? Bom, e a criatividade, gente? A criatividade, isso aí é de cada um, tá? A criatividade, ela não baixa que nem uma musa, não, tá? Não é a musa que baixa, ah, criei porque eu sou pica. Não. Eu criei, consegui criar porque eu pesquisei, porque eu fui ver como é que aquilo pode acontecer, como é que aquilo pode contribuir. Eu pesquisei. Ah, olha só, eu descobri uma coisa incrível que isso pode ficar muito legal no trabalho. Isso vai te ajudando a criar, tá? Isso a gente vai brincar disso também, tá? Então, tem aqui assim algumas hashtags que eu coloquei, que são palavras assim meio que chaves na nossa vida de cenografia e de direção de arte, que é o equilíbrio das coisas. Tá? Configurar o nosso espaço, a gente saber trabalhar a forma, a proporção e fazer todo esse desenvolvimento, trabalhar o espaço, ter uma noção espacial e principalmente, né, luz é uma coisa que a gente tem que entender também, porque às vezes luz é tudo no cenário, né? Luz, a cor e luz estão sempre juntos, né? Aquilo que eu quero expressar. Qual é a dinâmica que eu quero dar? Eu quero um cenário atolado de coisas. Não, eu quero ter uma coisa mais simples. Eu, né? Então, tudo isso é estudado, tá? Então, vamos lá. Aí, aqui, na outra imagem, você pode passar para lá, ô Raíssa. Passei. Passou? Então, aqui. É uma coisa importante que eu vou passar rapidamente, porque quando a gente fizer o nosso primeiro encontro, mesmo para valer o nosso, não sei, o nosso masterclass, a nossa primeira aula, assim, sobre ter a noção do que é a cenografia, que é esse primeiro momento, eu vou explicar toda essa inter-relação com as áreas do departamento da arte. Como é que isso aqui funciona? Vocês estão vendo que eu fiz aqui uns planetinhas, né?
E esses planetinhas são todos interligados, e lá em cima vocês estão vendo que eu tenho o diretor de arte com o diretor e o fotógrafo dentro da concepção. E aí eu tenho, de um lado, o cenógrafo, logo em seguida o cenotécnico, eu tenho a coordenação de arte. Gente, essa figura ela é fundamental na nossa vida. Se você não tiver um coordenador de arte, você vai ter que fazer a coordenação, tá? E essa coordenação significa assim, quem faz o quê, quem tem a agenda do quê, trabalhar o cronograma, trabalhar o roteiro, o cronograma do roteiro. Então, isso a gente vai falar também como é que isso acontece. Eu vou mostrar um exemplo de como é que isso acontece, tá? E eu pretendo muito convidar também alguém que é coordenador de arte. Aí vocês vão ver como é que o negócio funciona mesmo. Eu vou fazer toda essa explicação, mas eu, se eu tiver a oportunidade, eu acho que ter um coordenador de arte nos dando ali uma explicação, eu já até convidei um para fazer parte do curso, que vai vir na boa para falar com a gente, para entender como é importante esse coordenador, porque esse coordenador, ele vai inclusive fazer toda a parte orçamentária. E essa parte orçamentária, gente, é uma parte difícil, tá? Mas se eu não tiver, eu vou ter que fazer, tá? Muito bem. Depois a gente vai ter o produtor de objetos, que é a pessoa que vai correr atrás dos objetos. O produtor de arte do outro lado, que vai estar lá junto do cenotécnico, ah, tem que comprar o tecido para fazer cortina, blá blá. Tem um produtor gráfico. Eu tenho os adereços, eu tenho os efeitos cênicos e efeitos especiais, que na maioria das vezes esses efeitos cênicos e especiais, eles são resolvidos por uma pessoa de efeito mesmo, são efeitos físicos, porque nem tudo é só virtual. Ah, faz na pós. Não, tem muita coisa que se faz na prática, tá? E nós temos o contra-regra. Esse contra-regra, então, ele é assim, não dá para viver sem o contra-regra. Ele é fundamental. Aliás, foi feito dia semana passada, o dia do contra-regra, inaugurou-se o dia do contra-regra. Eu achei isso maravilhoso. Bom, aí nós temos mais um planetinha, né, que está todo ele também muito juntos entre si, que é o figurino, a maquiagem e o cabelo. O diretor de arte, junto com o figurinista, junto com o diretor, junto com o fotógrafo, esse figurinista vai entender como é que a coisa vai acontecer, porque o figurino lida com todo lado, assim, como é que eu vou dizer? O lado psicológico do personagem. Ah, um personagem que é triste, um personagem que é alegre, um personagem que é um bruto. Então, tudo isso, ali dentro do figurino, é conversado, nada é feito de forma separada, porque se for feito de forma separada, não é legal. Não é legal. O bacana é a gente estar todo mundo interagindo, né? Dá até um exemplo bobo, assim, por exemplo, ah, produtor de objetos. Ah, o ator está na chuva caminhando e ele tem um guarda-chuva. De quem é esse guarda-chuva? É do produtor de objetos ou é do figurino? Então, tudo vai depender dessa conversa. Isso é um exemplo simples. Ah, eu tenho alunos com mochilas. Figurino, as mochilas são de vocês ou são nossas? Né? Da arte, como é que é? Do produtor de objeto. Então, a gente tem que conversar entre essas equipes, tudo é conversado, tá? Então, aí depois vem uma coisa que eu acho assim fundamental e que não acontece muito, infelizmente, que é o diretor de arte participar da pós-produção. Porque assim, tem uma hora que eu acho maravilhoso de poder participar e são poucas essas vezes
em que a gente vai participar, por exemplo, do color grading do filme, olhar o efeito, estar lá junto com eles, ver se aquele campo que você preparou para um efeito, se ele deu certo, se não deu. É bacana a gente poder estar ali e assistir esse momento da pós em que eles estão finalizando o filme, né? Acho isso muito importante. Muito bem, então vamos adiante, que eu quero falar com vocês. Alguém tem pergunta para fazer? Pode fazer. Tem? Ninguém tem pergunta? Então tá, vamos adiante. Então, eu estou explicando aqui como é que a gente vai desenvolver o nosso curso, tá? Uma coisa que vai ser muito divertida é a gente fazer uma visita a um ateliê de cenografia, para a gente entender que ferramentas, como é uma equipe de cenotécnico, o que que cada um faz, e a gente poder ver assim essa construção de paredes cênicas, que diferenças tem entre as estruturas, e a gente fazer ali uma visita técnica, até para a gente entender o cenário que a gente vai desenhar para os curtas que nós vamos fazer, esses quatro curtas, né, que a gente vai fazer. É isso. Então, essa visita vai ser esse mergulho dentro da cenografia, onde a gente vai poder ver as coisas mais incríveis. E quando a gente for fazer essa visita, esses cenotécnicos estarão construindo alguma coisa. Se bobear, não estiverem fazendo nada, vou botar vocês para serrar a madeirinha lá, tá? Para ver como é que é, como é que encaram a serra, tá? Então, aqui, ó, isso que eu estou aqui só fazendo uma demonstração, porque a gente vai ter essa aula. Então, aqui eu já estou falando o que que é essa capacitação técnica. Isso aqui é um exemplo de uma visita técnica que eu já fiz com outros alunos de outras escolas, tá? Que tiveram essa vivência junto com a gente, tá? Porque, assim, é importante a gente ter esse convívio nas oficinas. É importante o cenógrafo chegar junto e saber exatamente o que que ele está pedindo, que ele não está pedindo nenhum absurdo. Por mais que o cenotécnico, né, oriente, que seja um engenheiro e tal, o cenógrafo tem que estar na oficina, tem que acompanhar o trabalho, tá? E é ali, por exemplo, que você vai fazer uma experiência, você vai experimentar isso se o tempo permitir, porque a gente não tem dentro do, né, que eu vou dizer, dentro do cinema, dentro desse mundo da cenografia, a gente não tem muita margem de erro, não. Mas às vezes a gente tem que poder experimentar, tá? Então, tem materiais que a gente vai fazer um adereço, será que vai funcionar? Vamos ver. Então a gente vai na oficina, a gente chega junto, tá? É isso. Vamos para outra página. Então, ó, isso aí vocês vão ver nas oficinas, tá? Os tipos de madeira que existem, os tipos de acabamento. E eu fiz esse PPT para vocês depois terem na sua memória, né? O que que é um compensado, que tamanho tem um compensado, só para ter ali um, né? A gente tem que tomar nota dessas coisas, né? O que que a gente vai usar, o que que é mais leve, o que que é mais pesado, o que que é mais bonito, o que que vai funcionar, né? Então, vou ter que folhear um cenário inteiro porque não achei o que eu quero, vou ter que trabalhar com dessa forma. Então, vocês vão poder entender isso, tá? Isso influencia diretamente na questão orçamentária, porque quando a gente desenha, como eu falei lá, a gente tem que orçar. Cadê meu produtor, né? Nosso produtor, coordenador de arte, me ajuda aqui, porque tem aqui o cenário, temos que orçar, temos que ver. Aí vai dizer, tá muito cara essa madeira, muda essa madeira, não vai fazer de madeira, não, vai fazer de trainel, de tecido. Porque isso é mais em conta. Então, tem todas essas avaliações que o cenógrafo tem que fazer. E quando o cenógrafo ali empacou com o orçamento, o diretor de arte, outra solução. Isso não está funcionando, não, porque, né, não tem verba, né, que é o mais comum que a gente ouve, né? Então, vamos lá, para outra página. Tá, então,
Passou? É isso mesmo? Conseguiu passar, Raíssa, por gentileza? É essa, né? Tapadeira, né? É, exatamente. Ali, então, eu estou falando de. Gente, olha só. Não dá para chamar três tabelas de caixote, tá? Porque é pagar mico no cinema a gente não saber minimamente uma nomenclatura, tá? Três tabelas não é caixote, né? Né, Márcia? Cadê a Márcia? Márcia estava lá, ela viu, né? Então. Aprendi, agora aprendi. É, pois é, né? É, então, então a gente tem elementos do cinema que depois eu vou mostrar, mas enfim, voltando a essa história da nomenclatura, então vamos lá, vocês vão ver a diferença entre painel, entre tapadeira, o que é divisória, vão entender o que é uma ripa, o sarrafo de pinos ou de cedrinho, para que que usa esse tipo de sarrafo, usa outro, né? Entender o que é um esquadro, as ferragens, os aviamentos, parafusos, dobradiças, suportes que a gente faz diferentes, né? Enfim, então tem uma porção de elementos que a gente vai entender isso nessa visita às oficinas, que eu acho que isso é fundamental, porque por mais que a gente não tenha grandes recursos, porque a gente não vai fazer para os nossos filmes na Abecine grandes cenários, a gente vai trabalhar com o mínimo necessário para fazer a interpretação desses filmes, porque é uma outra linha de trabalho. Mas eu quero, acho que é importante que se tenha a noção de todos esses elementos, tá? Então vamos lá, vocês estão vendo? Vamos passar para outra página. Ó, então eu estou falando do trainel, da estrutura, né? O que que é essa asinha aqui, ó, isso é muito importante, esse mini esquadro que mantém ele todo reto, o que que é a mão francesa, vou mostrar o que que são as ferramentas, isso aqui eu já falei, né? Então, vamos lá, para outra página. Muito bem, ainda na nomenclatura, aqui estão os famosos, que não são caixotinhos, que são as três tabelas, que são medidas internacionais em qualquer lugar que você vá no mundo. Essas são as medidas, tá? E que vocês vão ver isso na prática, tá? Então, vocês vão ver o que é praticável, o tipo de praticável. A gente tem vários tipos, né? Que são dobráveis, desmontáveis, de ferro, meio praticável de 50 de altura, praticável de 1 metro, de 1 por 1. Enfim. Tudo isso vai entrar na nossa mente, né? E já vai estar no automático, tá? E quem é que lida com esses materiais? Em geral é a maquinária, mas a cenografia muitas vezes vai lá e pede emprestado. Aí, socorro, maquinária, me empresta aí três tabelas, que quero apoiar, quero subir aqui uma cadeira, porque ficou baixa. E a maquinária vai lá, levanta a cadeira, bota as três tabelas embaixo, né? A gente pede à produção, ah, me arranja aí uns praticáveis, porque eu quero botar os objetos de cena. Então, isso aí é uma linguagem que vai entrar no nosso dia a dia, tá? Vamos para frente. Eu falo demais, gente, vocês têm que me interromper também e perguntar, né? Bom, então, são muitas coisas que a gente vai fazer, né? Parece que não é nada, mas assim, o negócio é intenso, tá? Então, a gente vai entender quais são os roteiros, né, que foram escolhidos pela Bessine, que tem o curso de roteiristas, e eles vão selecionar um roteiro que terá a visão de quatro diretores que também estão cursando lá, terá quatro visões sobre o mesmo roteiro. E aí, a gente vai exemplificar até antes de ler o próprio roteiro do que a gente vai fazer, a gente vai pegar um outro roteiro e a gente vai entender o que que está subentendido nessa leitura de texto, tá? Então, a gente vai ali identificar os cenários, o que é cena de dia, de noite, e entender também que a gente vai montar
o briefing da direção de arte, porque a gente vai fazer as duas coisas. A gente vai briefar para nós mesmos e vamos seguir esse briefing que foi definido. Tá? E aí vamos trabalhar como cenógrafos para montar a nossa cena. Tá? Então, ali, assim, são assuntos que são importantes, que é assim, decupar o que é objeto principal de uso do personagem, o que é da composição do cenário, o que é da geografia do espaço, né? E então a gente vai ver também com quem vai produzir, quem vai coordenar, quem vai fazer esse rol, né? Então, e a gente vai fazer essa atribuição, combinar essa atribuição de tarefas dentro do grupo, tá? Então, a gente vai, decidimos assim, então vamos aprovar isso com o diretor. Diretor, olha, para esse filme que você fez, a gente pensou isso, o que, que você acha? Né? Fotógrafo, dá, rola, o que, que tu acha? Então, ali é um momento em que a gente vai acertar o que é necessário para a cena. Ele vai dizer, não, olha só, eu acho que a gente vai ter uma lente e que eu vou abrir mais o campo e eu preciso de ter uma defesa para aquela cena, uma defesa maior ou não, enfim, qual é a solução que a gente tem para aquela lente, para aquele momento dentro do cenário. Tá? Isso é muito importante. Então, é por isso que depois a gente tem um tech scout, né, que já é um momento depois, tá? Junto com o diretor dessas definições que a gente vai fazer lá na frente. Tá? Agora, aprovação de orçamento e cronograma, a gente vai entender o que é. Nós vamos entender como é que funciona um orçamento e um cronograma. Tá? E aí entra a pessoa que é fundamental no nosso relacionamento, que é o AD, que é o assistente de direção, que também nos ajuda, porque o filme começa com a noite e acaba com o dia. Isso é um exemplo simples. Não dá, gente, porque não dá para mudar a luz, não dá para mudar o cenário, e a gente tem que botar numa outra ordem. Rola trocar essa ordem, porque o móvel só vai chegar para de dia do que é de noite. Enfim, a gente tem que se combinar, tá? Dentro desse organograma do que vai acontecer. Tá? Então, vamos lá. Vai ter uma montagem, vai ter um pré-light. Isso aqui é apenas um exemplo, tá, das maluquices que a gente enfrenta. Que é o seguinte, vocês estão vendo aí, ó, tem três tipos de cadeira ali. Então, tem um móvel colonial, você tem uma cadeira vermelha, uma cadeira chamada Favela lá dos Irmãos Campana, você tem uma cadeira de época do Sérgio Rodrigues, você tem uma cadeira Latug, enfim. Isso é o tal do discernimento e a nossa memória, a nossa criatividade e a nossa pesquisa. E a gente vai fazer uma visita a um espaço de um acervo grande, e nesse acervo de mobiliário e de objetos, a gente vai escolher os nossos móveis. Tá? O que, que precisa para o filme 1, para o filme 2, para o filme 3. Então, cada filme a gente vai lá fazer essa visita, o que é muito bom conhecer um acervo que nem esse, que tem essa parceria com a Abcine, que foi o acervo da Giza, que é o acervo da casa lá em São Cristóvão, que é o monstro, e a gente provavelmente vai escolher os nossos objetos lá, tá? Que vão servir para esses quatro filmes. E botei assim, só por curiosidade, uma composição aqui engraçada para a gente, né, usar a nossa criatividade também, tá? Então, vamos para outra. Essa visita aqui, quando a gente for, já é para escolher o que a gente vai usar, tá, gente? Já é a definição ali final. E aqui na nossa última imagem, eu estou falando aqui da montagem dos cenários, estou falando da filmagem,
estou mostrando esse local divino, maravilhoso, que são essas casas casadas. E a Bessine tem ali uma área que a gente usa como estúdio. Vocês estão vendo ali, ó, tem um colchão, né, que a cena pedia um colchão, pedia uma mesinha e tal. E ali aquele set foi montado para aquela cena daquele vídeo em questão naquele momento, tá? Então, gente, não vou falar mais, porque já falei demais, tá? Se quiser fazer pergunta, façam pergunta. Vou ficar muito feliz se fizerem perguntas, mas vou ficar mais feliz ainda se vocês vierem para o curso, porque eu acho que precisa de técnicos no cinema. A gente precisa de técnico. Então, isso vai ser, para você, já uma vivência extraordinária, que eu acho que é uma oportunidade que é imperdível. Então, é isso, gente. Façam perguntas. Alô? Emily, eu achei assim, muito interessante. A única coisa que eu ainda tenho assim dúvida, assim, que eu tenho que aprender é sobre luz, essa questão da luz. Eu não, eu vi isso muito nos curta, né? A preocupação, eu não tenho ainda essa sensibilidade de perceber por que que de repente não funciona. Eu acho que eu teria que estudar essa parte também, que eu acho interessante. Olha só, a luz, ela é com fotógrafo, tá? É? Mas a gente tem que ter uma noção de que cor também é luz. Então, assim, se eu Sim, tenho um isso cenário... aí eu tenho. Exatamente. Se eu tenho um cenário branco, é uma coisa. Aí o fotógrafo vai dizer, poxa, tu me deu um cenário branco, tá estourando tudo. Ou então, assim, eu fiz um cenário branco porque a minha intenção é estourar tudo. Não, meu cenário é preto, porque tudo vai ser mais denso, mais fechado, onde eu só vou pontuar uma luz. São coisas simples, tá? É. Então, a cor, ela nos ajuda muito, porque os filmes têm uma cor, né? E têm uma luz. E isso aí a gente faz junto com o fotógrafo, tá? Isso não sai do nada, não, tá? Eu vi o filme, não sei se você já viu, já foi lançado há um certo tempo aí, acho que foi do Erasmo Carlos, tu viu a história dele? Não. Esse filme? Cara, eu achei assim, muito interessante o cenário e essa questão que você falou de luz. Eu achei muito bacana, porque ele vem trabalhando o passado, né? Desde quando ele iniciou a carreira dele, quando ele conheceu o Roberto Carlos. E as imagens eu achei muito bonita. Eu não sei se é porque agora eu estou muito assim, atenta para cenário, para tudo. Então eu comecei a prestar atenção nesses filmes e eu comecei a ver cenário. Eu falei, cara, que bacana o que eles usaram de cores aqui. Eu achei bacana, achei muito bonito. Certamente eles foram lá buscar cores dos anos 70, tem todo um Isso. conceito ali Foi. Que foi trabalhado, né? E isso é maravilhoso, e eu acho maravilhoso que a gente fique atento mesmo. Isso que você está fazendo é muito importante. A gente fica atento, a gente fica ligado. Eu às vezes tomo nota, sabe? E é importante. É isso, gente. Então, não sei, alguém tem mais alguma coisa para perguntar? Porque eu acho que a gente pode. Eu nem falei aqui ainda, gente, de uma outra história que eu vou fazer no curso também, que eu quero dar uma noção, sabe, de lente, de angulação, de perspectiva, que são coisas importantes para a gente, porque essa geografia espacial depende muito também da ação do ator, por onde ele vai caminhar, quantos metros eu preciso de cenografia, tá? Então, o nosso mundo é um mundo, assim, denso. E é um mundo Mas isso você vai maravilhoso. Falar também no curso? Vou falar. Vou citar sobre isso, sim. Porque a primeira pergunta que eu costumo fazer para um diretor é assim, como é que vai ser essa cena? Né? Como vai ser a cena? Ah, o ator vai caminhar daqui para lá, ele vai andar, ele vai sentar. Ah, então eu tenho 360. Não, não tem 360, só tenho aqui, ó, esse L. Vai ser contra uma parede.
Então, isso é muito importante, porque isso dimensiona o nosso orçamento. Ah, e essa questão que você falou da observação, né? Eu acho que quando você observa esse espaço, eu acho que você falou, se conversar, né, sobre a cena, você já começa a perceber se aquilo vai funcionar ou não. Então, já tem como você trabalhar, né? Exatamente. Eu vou fazer o curso, vou me inscrever. Ah, tomara, Márcia. Eu acho que a gente vai se divertir muito e eu acho que vai ser um prazer se tiver mais gente com a gente, porque eu acho que isso é importante, da gente fazer equipe e um ajuda o outro, sem medo de ser feliz. Né? Eu achei muito interessante, eu nunca tinha ido em acervo, né? Eu cheguei aí, achei bacana. O acervo achei maravilhoso. Eu falei, nossa, eu com esse material aqui, ó, a gente faz muita coisa. É o que você falou, a gente vai trabalhar com curta, né? Pequenos e tal, então a gente vai ficar assim, limitado ao roteiro, né? Quando foi entregue, né? Isso. Mas eu achei muito bacana aquele acervo, fiquei maravilhada, não sabia que era assim. Fiquei estimulada a continuar. Porque agora a gente vai fazer, eu estou querendo fazer essa visita às oficinas, tá? Ah, eu quero também, eu quero ir. Eu acho isso. Porque isso é bem legal. É. E aquele material todo que você mostrou, já tenho uma idade, né? Eu acho que a gente, quando acompanha a obra, eu fiz casa, né? Minha casa foi construída. Então, você passa por essas situações de compra de material, de ver o que funciona, cor, piso. Eu acho isso. Eu gostava disso, eu sempre gostei. Eu acho interessante você participar dessa coisa da construção, de como funciona, como fazer isso. Eu acho legal. Na verdade, a gente está fazendo, né? É isso mesmo, é muito legal porque isso dá uma experiência, você sabe qual é o trampo, né? É. Você sabe qual é o trampo, qual é o trabalho que isso tudo dá, né? A logística, o transporte, tudo que isso envolve, né? Mas assim, o que, que eu queria dizer? Não tem muito mistério a direção de arte e a cenografia, né? A gente tem que ter um certo bom senso. Tudo bem, eu pintei como sendo uma coisa que tem que ter uma cultura gigante, mas isso vem com o tempo também, né? Isso não é assim, né? Do nada. E para dizer também que toda hora, sem querer, a gente está fazendo direção de arte. Você pega um celular, vai fazer a foto de alguém. Ah, não, peraí, aquela cadeira ali está feia, a janela aqui está feia, bota para cá, bota para lá. E não, peraí, que esse ângulo aqui é melhor. Gente, a gente está fazendo direção de arte todos os dias, como está fazendo uma foto no celular para postar lá no Instagram, né? Então, a gente vai levar isso às consequências um pouco mais profundas, mas é isso, cara, tá? E, assim, essa coisa da estudar, assim, de repente fazer um curso, sei lá, de design, de interiores, você acha que é um cumprimento, né, da gente, ou não? Olha, tudo que a gente fizer que vai nos ampliar nas nossas habilidades é muito bom, tá? O design de interiores, se você não sabe trabalhar um programa feito um Illustrator ou um Corel, né? Então, é bom a gente ter também essa visão. E na cenografia, a gente usa muito SketchUp. Então, eu acho que é interessante botar a mão na massa desenhando dentro desses programas, tá? Por exemplo, o SketchUp te dá... A gente tem uma biblioteca gigantesca, né? E acho que, claro, todo curso que fizer é interessante, até curso de, sei lá, de turco, entendeu? Tudo que a gente faz é bacana, ajuda, contribui para a nossa memória. É, porque eu sou muito leiga nesses termos aí que vocês falam, eu sou sincera, sou muito leiga. É aquilo que você falou, três tabelas, eu falei, cara, o que é isso? Para mim é um caixote. Pega o caixote aqui. Mas vou aprender, tô de não, mas é, porque tu chamar um negócio de caixotinho, pô, vai levar na cara, entendeu? É isso aí. Mas funcionou. Vocês entenderam. Tá bom, gente, então eu quero me despedir aqui de vocês. Muito obrigada aí pela presença. Tchau.